vocês não param de perder para derrotar todos os tipos de dragão do Ice and Fire. Fogo, gelo e o lendário dragão de raio. O problema é que eu tenho uma armadura ruim e eu tô no hardcore. Mas se esse é o único jeito de me tornar um lendário caçador de dragões, eu vou derrotar todos. Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Eu tô bom! Mais um belíssimo dia de Ice and Fire! E hoje é o dia mais perigoso de todos! Eu tava dando uma olhada no nosso livro de missões, até que eu vi uma missão que eu achei até que bem interessante. Coração de dragão de gelo, de fogo e elétrico. Como vocês sabem, aqui no mundo do Ice and Fire, tem várias criaturas diferentes. E eu já derrotei algumas delas, como por exemplo, ciclopes, serpentes marinhas e até a górgona. E obviamente dragões. Eu já enfrentei diversas dessas criaturas perigosas e no final de tudo, a gente acabou se dando muito bem no final das batalhas. Mas não satisfeito com isso, hoje eu quero enfrentar todos os tipos de dragão. Além disso, eu também quero aproveitar e evoluir o nosso próprio dragão. E o meu plano para tudo isso de hoje dar certo, começa com a gente explorando o mapa. O meu primeiro problema é comida. Eu tenho apenas 5 carnes. É totalmente impossível derrotar um dragão apenas com 5 carnes no inventário. E também é totalmente impossível a gente evoluir o meu próprio dragão com apenas 5 carnes. Eu tô dando uma andada pelo mundo, que por sinal é muito bonito, pra ver se eu acho alguma coisa diferenciada pra gente explorar. Mano, olha a onça ali. Corre, corre. Onça ou tigre? Não sei. Tigre. De qualquer forma, continuo aqui com o barquinho à procura de alguma coisa interessante pra nós. Seria isso alguma estrutura, fonte de comida ou de recursos? Opa, achamos comida de dragão. Olha só a sorte grande. Achamos um obelisco. Pra quem não lembra do obelisco, é literalmente aquela pedra que faz a gente teleportar pelo mundo. E... que não é um hipogrifo? Eu até deixei aqui salvo como hipogrifo. Meu Deus, ele é muito rápido. Tá, vamos sair daqui porque eu não quero batalhar com ele agora. Na real, nem sei se ele ataca, né? Mas é melhor evitar, né? Por sinal, eu nunca falo isso aqui nos vídeos de Ice and Fire, mas se você tá gostando dessa série tão diferenciada, você deixar o like e a inscrição faz uma diferença enorme. E eu vou ficar muito feliz se você puder fazer isso. Então, pelo amor de Deus, se inscreve aí, até já gostei. E olha, achamos uma vila e ela tá cheia de bloco de trigo. Eu vou pegar eles porque da gente se alimenta de trigo e todas essas carnes a gente deixa pro nosso dragão. É, vamos dizer que tá sendo um grande sucesso essa vila aqui. Olha quanta carne eu consegui e também bloco de trigo. Manuscrito, teia e osso e estante de livro que eu tô precisando. Uma jarra? Peguei. Mas eu vou pegar todas as estantes que eu achar, por causa que eu tava querendo ainda hoje também melhorar a nossa mesa de encantamentos. E com todas essas estantes que a gente achou, o nosso trabalho acaba de ficar mais fácil. Vamos olhar aqui. Vou levar o ouro e o pão. Olha o nosso inventário. Olha quantos blocos de trigo e quantas carnes conseguimos. Essa vila aqui foi um sucesso. Tanto que a gente chegou aqui de manhãzinha e já tá de noite. Eu só queria olhar aquela última casa ali antes de ir embora. Caraca, que casarão, né? Mas não tem nada. Tá, vamos embora dormir. Por sinal, e aí, Wingslump. Será que em algum lugar dessa vila tem aquela fornalha que esquenta mais rápido comida? Tem. Boa tarde. Enquanto tá esquentando algumas carnes ali, eu acabei de ver um carvão bem fácil de pegar. Bem aqui, olha. Vamos pegar todo esse carvão. E com isso, nós vamos ter muito combustível pra esquentar todas as carnes pro nosso dragão. Porque, pelo amor de Deus, não, meu menino merece. Ele quer ficar adulto. Dradulto. Dragão adulto. Vai esquentar essas outras que tá indo certo. Bom, pra mim vai ser pão, né? Enquanto essas coisas vão acontecendo. Cadê o Wings? Wings Lobson. Mas onde ele foi ali? Tá zanzando. Calma aí, filho. Você é criança, não pode ir tão longe, não. Esse dragão de hoje em dia não respeita mais. Eu tô guardando vários itens aqui, aproveitando esse momento. Porque a gente tem que ficar esperando todas essas carnes esquentar. E ela não tem muito o que fazer enquanto isso. Eu não tinha vários ossos de dragão. Aqui, ó, ossos. Tem que ser osso de dragão ou osso normal? Ah, osso normal, ok. Vamos fazer tudo de comida de dragão. E deu pra fazer 10. Caraca, tá gigante. Ele sobe no ombro ainda. Meu Deus, ele é maior que eu e sobe. Foi. Caraca, tá gigante. Ó, que asa bonita, Wings Lobson. Sobe no ombro ainda? Sobe. Ó, ele ainda tá estágio 1, mas tá com 17 dias de vida. 35 de vida e fome vai de até 100. Caraca, o Wings tá ficando tunado, hein? Ó, que bonito. Enfim, não dá pra alimentar ele mais porque agora acabou os ossos. Porém, a gente consegue ainda fazer as nossas estantes que eu tanto queria. Vamos montar nossa mesa de encantamentos aqui, olha. E eu acho que ela vai estar nível 30 já, né? 22, 24. 26? Eu tenho 4 livros aqui. Dá pra fazer uma estante. Será que chega no nível 30? 28! Ah, não. Agora é questão de honra. Vai ser nível 30. Eu tenho um livro. Pego 2 couros. 6 tábuas. Wings Lobson. Pera aí. Primeiro eu durmo. Agora, a gente vai pra aquela vila que a gente achou agora. Eu acho que é essa. Não. Ué. É. E vamos fazer papel pra fazer os livros.
Achei um pouquinho mais aqui. Pega, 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 pega. Agora é só voltar pra casa. Faz os livros, a estante e finalmente nível 30. Vamos desencantar todos os nossos itens. Peguei um pouco de lápis lazuli e agora vamos fazer itens dignos de enfrentar um dragão. Proteção 4. Olha, proteção contra fogo é até bom, levando em conta que tem dragão de fogo. Proteção 4. Durabilidade 3. Respiração 3 e afinidade aquática no capacete. Proteção 4 no peitoral. Saque 3 da espada e aviação 4, muito bom. Careta nem tanto, mas fortuna e durabilidade não tá ruim. É isso. Não, na real não é isso não, calma aí. Força 4 no arco. Olha, e o nosso tridente do guardião da maré veio com vários encantamentos também. Ó, acho que vale o teste. Bom, eu não sei vocês, mas eu acho que eu estou pronto para enfrentar os dragões. Eu até peguei um manuscrito aqui para ver se eu achei alguma informação que seria importante sobre os outros tipos de dragão. Temos aqui a informação sobre dragão elétrico, de fogo. Eu estava dando uma boa olhada no bestiário para entender um pouco mais sobre os três tipos de dragões. Aparentemente, o dragão de gelo, a gente já sabe tudo que tinha para saber. O de fogo é um pouco parecido, só que ele tem um ataque com a cauda. E um ataque que ele pode morder e levar a gente até a morte, sacudir o nosso corpo. E o último e mais temível é o dragão elétrico. Se eu não tiver errado, ele só nasce nas profundezas, normalmente no bioma de savana. Enquanto eu tava lendo um relato sobre o dragão elétrico no bestiário, eu descobri que com as coisas que ele dropa e a gente acha no bioma sobre ele, é possível a gente reproduzir dragões. Claro que isso é apenas uma hipótese, eu vou ter que estudar certinho melhor depois no grimório. Mas existe a possibilidade da gente criar mais dragões ainda, o que na realidade é bem legal. A minha dúvida é, será que dá pra um dragão de gelo e um elétrico terem um filhote ou só elétrico com elétrico? Bom, de qualquer forma, estou esquentando o vidro, porque após derrotar um dragão, pra missão nós temos que coletar o sangue deles. E isso é bem simples, é só fazer garrafas. Eu tô dando uma andada por vários bibas diferentes, porque eu gostaria de enfrentar um dragão primeiro que fosse um dragão diferente, seja um elétrico ou um de fogo. Na realidade, preferência de fogo, porque o elétrico é bem mais forte, queria enfrentar ele por último. Mas, na real, mais nada, achamos algo. A questão é qual dragão que fica ali. Mas essa marca aqui de dragão tá diferente. Outra coisa que eu acabei lendo nos bestiários é que todos os dragões ficam acordados de dia e dormem de noite normal. Exceto o dragão elétrico, que é um dragão que fica acordado durante a noite. Está ficando de noite. O meu plano agora, então, vou voltar para casa, vamos dormir e vamos lá cedinho com o dragão acordado para a batalha. Na real, pera aí, já aprendemos que toda hora o dragão quebra o nosso escudo, vamos fazer vários aqui. Pronto, agora sim, vou dormir e vamos para a batalha. Bom dia, dragão! Vamos batalhar? Ali, gente. Ele tá acordado já, será? Ou ele parece que tá de boa? O quão perto eu consigo chegar sem ele me atacar, será? Ó, tem várias coisas que... Bom dia, tudo bom? Mano, tá te faltando experiência, amigo. Toma aí. Acordou. Calma. Eu tava querendo testar meu tridente, já que ele acordou. Por que não? Calma, Eza. Para de quebrar tudo. Meu Deus! É o elétrico! Meu Deus, ele é muito forte! Calma. Ele é muito mais forte do que eu imaginava. Você não ficava na caverna só, cara? Calma, calma, calma. Calma, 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 calma. Dropou meu jogo. A minha estratégia vai ter que ser toda mutada pra derrotar esse dragão. É que o meu plano era já ter uma armadura de dragão na hora de enfrentar ele. Ué? Então tá, né? Então tá, né? Foi o momento que deu mais medo pra mim até agora na série. E foi a batalha mais fácil. Ó os pão aqui, ó, que eu abri o inventário. Ele quebrou alguma coisa, dropou tudo. Não, isso que vocês viram ali, que no meio da batalha, do nada, o modpack crashou. Eu achei que eu ia perder tudo, que eu ia voltar, tipo assim, ia voltar morto. Vamos pegar 4 garrafinhas de sangue de dragão e vamos pegar os ossos, né? É que, na real, esse dragão aqui não era tão forte. Ele era estágio 3 apenas. Se fosse um estágio 4, ia ser um grande problema. Por sinal, cada dragão aqui do Ice and Fire gosta de algum tipo de minério. O dragão elétrico gosta de cobre e de um minério roxo. Se eu não tiver errado, é ametista. E também, se eu não me engano, é com esta flor aqui, o lírio relâmpago, que nós fazemos as coisas para reproduzir outros dragões. Ó, foi uma batalha complicada, mas sobrevivemos. Vamos pra próxima. Não vou nem voltar pra casa e guardar os itens. Só vamos continuar andando. É que aqui é uma savana, né? Faz sentido, né? Bom, de qualquer forma, vamos ficar andando até achar o nosso próximo inimigo. E olha, uma vila da savana. Vamos aproveitar dela pra pegar esse obelisco aqui de teleporte. Pois com mais um obelisco em mãos, vai ser bem mais fácil pra gente se eu precisar ir pra casa. Por sinal, acabei de ver duas coisas bem interessantes. Mano, ali tem um fóssil tamanho família e um templo do deserto. Nós vai nos dois. Pega, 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 pega. Olha, isso aqui era um estágio 5 de fogo. Opa! Acho que a nossa ida até o templo vai ter que ser adiada. Venha! Que isso? Calma, calma, calma lá. Mano, que bonito esse dragão. Sai! Esse aqui é um de fogo. Sai, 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 sai. Esse era aquele ataque mortal. Bom, pelo menos ele não tá jogando fogo, né?
Para, sobe o que eu falei! Não! Pera, água, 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 tom, tom, tom. E tridente. Calma, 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 calma. Desvio, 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 desvio. O perigo do dragão não são os ataques fracos, são os ataques deles que são mortais. Calma, corre, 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 calma, calma, calma. Olha isso! Calma, ele tá com uma bola de fogo em mim. Calma, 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 calma. Solta, solta! Eu tô tentando não usar o olho do ciclope nessa batalha, porque a gente já tá mais forte agora. Mas se precisar, eu vou usar. É um item lendário que eu peguei pra usar, então é meu. Mas, yo! Mas, uma batalha. Sangue de dragão de fogo. Vamos tirar as escamas. E com isso, já foram dois dos três tipos de dragão. Opa, olha o tamanho daquela minhoca do deserto. É maior que o dragão. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos deixar aquele templo pra depois, porque eu não sei como funciona aquela minhoca do deserto. Mano, o tamanho da boca dela, tamanho de 8 blocos. Se ela decidir fazer eu virar janta ali, acabou. Depois a gente olha no bestiário como funciona ela pra fazer a batalha. Tem uma ali também, só que é menor. E tem outro dragão. Tá, vai, vamos no dragão, vamos no dragão, vamos no dragão. Vai ser arriscado passar pelo deserto, mas eu acho que vale a pena. Só vamos tentar ser rápido. Mano, tem cobra aqui. Tem minhoca do deserto, tem tudo. Bé! Pera aí, calma aí. Esse ataque não, esse ataque é mortal. Sai, sai. Deixa eu correr um pouco. Ele quebrou minha armadura, ele quebrou minha armadura. Calma, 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 medida drástica. Equipei o olho. Meu Deus, meu Deus, calma, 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 calma. Escuta, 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 defende, defende. Defende, defende. Ataca, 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 ataca. Eu preciso recuperar minha vida. Sai, não faz eu voar com você não, cara. Tá, esse aqui é mais forte que os outros. Calma, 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 calma. Para! Quebrou mais armadura minha. Meu Deus, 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 meu Deus. Meu coração, calma. Deixa eu trocar de escudo já. Já vai ser a comida. Eu acho que aquele dragão vai ter que ser derrotado à distância. Ele voltou pro ninho, será? Voltou. De quatro partes da minha armadura, duas já estão quebradas. Eu não tenho muita escolha. Vai ter que ser na estratégia. Boa. Esse dragão era de fogo, né? Definitivamente, ele foi o mais difícil até agora. Bom, tô pegando os recursos que tinha aqui, pelo menos. E tem uma minhoca no deserto aqui. Vamos pra casa e vamos dormir. Bom, por enquanto, vou fazer uma bota e um capacete de ferro. E nós vamos encantar. Porque ainda falta um tipo de dragão pra derrotar. Não tá incrível, mas também não tá ruim. Tá sendo um dia meio complicado. Eu achei que seria mais fácil no final. Acabou me surpreendendo, porque o dragão elétrico foi muito fácil. O primeiro de fogo também foi muito fácil. Mas o segundo foi praticamente a minha morte. Eu não sei porquê, mas acontece muito nas batalhas de dragão, a gente fica com meio coração apenas, o que até não é um problema. O problema verdadeiro foi quando a nossa armadura quebrou, o que significa que em algum momento a gente vai ter que ir atrás de outra. Bom, pelo menos para derrotar os dragões falta apenas o de gelo. É o único dragão que eu não tenho sangue ainda, é o que eu mais enfrentei aqui ao longo da nossa jornada. Então eu acho que não vou ter tanta dificuldade assim com ele. Pelo menos é o que eu espero. Tá bom, temos ali outro ninho de dragão. Espero honestamente que dessa vez seja mais de boas. Gostaria de pelo menos ter alguma armadura quando eu voltar. E nessa batalha eu vou usar toda a minha estratégia. Então eu vou usar o olho de ciclope, vou usar o escudo e vou usar tudo. Não quero arriscar perder o meu mapa hardcore. Ó, tem um obelisco aqui de teleporte, vamos salvar ele. E eu tô vendo o dragão já. Será que dá pra subir aqui na torre e usar de vantagem pra mim? Calma, calma, calma. Desce, desce, desce. Calma, desce de novo, desce de novo, desce de novo, desce de novo, desce, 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 desce. Sobe. Tá, calma, deixa esse ambiente fechado que vai ser ruim. Toma. Mano, o olho do dragão é rosa. Isso é coisa boa, não é? Será que eu vou na mão? Eu vou me arrepender, eu acho. Toma. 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 Yo! Até com armadura ruim. Tá, pera aí que eu esqueci de pegar meu frasco. Vou em casa ali rapidão. Não vou mentir que pra essa última batalha eu tava com um pouco de medo por conta da nossa armadura. E isso que é assim. Esses são tudo dragão estágio 3 na média. Eu ainda não enfrentei um dragão estágio 5. Mas eu já sei como que eu vou fazer isso. Primeiro, deixa eu pegar aqui nosso vidro pra fazer os nossos frascos. Vamos pegar o sangue do dragão pra completar a nossa missão. Foi. E também os itens dele. Dropou safira. Cristal para invocar dragão de gelo. Talvez eu possa teleportar nosso dragão pra gente. Trazer o Ingus Lompson até mim. Bom, de qualquer forma, fizemos a missão de derrotar todos os tipos de dragão. E agora eu preciso de uma coisa urgente. Uma armadura decente de escamas de dragão. Então, vamos caçar mais dragões.